Como já dito anteriormente, o Intellector disponibiliza algumas funções embutidas para serem utilizadas na construção das políticas. Ao escolher uma função e arrastar a mesma para a janela de edição, o sistema abre uma tela onde tem a descrição dessa função e tem os dados que deveremos preencher para montar o comando da função. Seleção de variável de trabalho, que receberá o conteúdo da função, e os parâmetros de entrada da função. Já está fixo o tipo das variáveis, de acordo com a configuração de cada função. É permitido ainda criar variáveis para serem utilizadas no comando da função, caso nenhuma das variáveis existentes na política possa ser utilizada para a montagem desse comando. Vamos exemplificar a montagem do comando usando essa função que selecionamos, que vai somar um número de anos a uma data. Vamos escolher a variável que receberá essa data somada ao número de anos, variável dt futura. Escolhemos uma data que é a data de origem, aonde iremos somar o número de anos a ela. Por exemplo, a data de hoje. Escolhemos um valor, que é integer nesse caso, que é a quantidade de anos que iremos somar a essa data. Por exemplo, 2. Clicamos em salvar e o comando já está sendo mostrado na tela de edição. Já faz parte da política. Podemos também editar o comando de uma função, clicando na canetinha. Ele abre essa tela para que possamos configurar ou escolher novas variáveis ou novos parâmetros para a montagem desse comando. E ainda podemos apagar uma função da edição da política, clicando na lixeirinha. Vamos falar um pouco de cada função. Fmódulo, ela retorna o resto de uma divisão. Fstring versus double, ela transforma uma variável string em uma variável do tipo double. Fdatahoje, retorna a data de hoje. Fpotência, retorna o resultado de uma potência. Fsoma anos a data, soma anos a uma variável do tipo data. F inteiro para string, transforma uma variável inteiro em uma variável string. F diferença data em anos, retorna a diferença em anos de duas datas passadas. F limpa espaços à direita, retorna uma string sem os espaços à direita. F soma dias a uma data, vai somar um determinado número de dias a uma data. F substring, retorna uma substring dentro de uma string. F string para inteiro, transforma uma variável string em uma variável do tipo inteiro. F arredonda, retorna uma variável double arredondada de acordo com a precisão passada. F double para inteiro, transforma uma variável do tipo double em uma variável do tipo inteiro. F inteiro para double, transforma uma variável do tipo inteiro em uma variável do tipo double. F pós substring, retorna a posição inicial de uma substring dentro de uma string. F diferença datas em meses, retorna o número de meses entre uma data e outra. F soma meses data, vai somar um determinado número de meses a uma data passada. F diferença data em dias, vai retornar o número de dias entre uma data e outra. E F data para string, vai transformar uma variável do tipo data em uma variável do tipo string. Falamos rapidamente porque quando arrastamos um comando de função para dentro da tela de edição de política, na janela vem a descrição do que é cada função e a descrição de cada parâmetro dessa função. Então é autoexplicativo. Basta você arrastar uma função para dentro de edição de política que já tem a documentação dessa função, ok? Finalizamos assim a explicação de como utilizar as funções embutidas no Intellector dentro da construção da sua política.